Placa. Então quero ouvir barulho, bora lá! Equipa vencedora da gata! Equipa vencedora! Qual é a tua equipa? Os pomodoros! Pomodoros, porquê pomodoros? São os tomates! E grito, não tem grito? Então bora lá, bora lá! Muita dúvida aqui! E banda gástrica porquê? Olhem bem para nós! Já fomos todos gordos. Estivemos no peso pesado e agora viemos cá. É mesmo? Estão preparados para ganhar? Preparadíssimas. Vai ser fácil? Sempre no topo. Sempre no topo. Tudo é fácil, o que interessa é conseguir. Demos quase tudo. Terceiro lugar, o objetivo é ganhar? Obviamente. Como é que está a correr o jogo? Está a ser muito difícil de apitar. Eu acho que não vou atrás dele. Estou a controlar aqui o jogo dos balões. E como é que é controlar o jogo dos balões? É bem difícil porque vou vê-los a pinchar uns em cima dos outros. E porquê gostas de ver pessoas a pinchar em cima uns dos outros? Porque é chico, porque eu gosto de ver pessoas a pinchar porque é bonito. Elas são bonito. Bem, aqui é um jogo de interação, ou seja, o salto é que é importante porque é a estratégia da equipa. Agora, a forma como salta e como faz força ou rebenta o balão, já é vamos ver como é que as equipas usam essa estratégia. E a pontuação vai ser dada por isso, pela originalidade do arrebentamento do balão. E o número de balões levantados. E também uma coisa importante é a forma como cada um vai soprar no balão. Isso também é importante. Também. Exigência acima de tudo aqui. Aqui de estratégia. Tem que vir daqui de baixo, desta zona da bexiga. Tens que puxar desde a bexiga. Eu vou exemplificar. Parece que nem toda a gente sabe soprar balões. Não, eu realmente estou com uma... Falta de experiência. Estou com uma pequena dificuldade. Estão a puxar por mim de maneira... Ui! Um ui pareceu-me bem. Ponto? Sim, senhora, ela é boa. Vai! Vai! Zão! Ai! Ela! E a água? Já foram à água? Muito boa. Estás espetacular. Uptown, funky up. Uptown, funky up. Uptown, funk you up, uptown, funk you up. I said uptown, funk you up, uptown, funk you up. Uptown, funk you up, uptown, funk you up. Come on, dance, jump on it. If you suck, said and flown it. Toda a vida na água? Um bocadinho, mas está mesmo boa. E os jogos? Estão a correr tudo bem. Ontem perdemos, mas hoje já ganhamos. Qual é a equipa? 33, é o Escura. Ah, eu já ouvi falar desse, já. Já viste a nossa mascote? Não, qual é a vossa mascote? É o bonequinho. Pronto. Está excelente a água, agora eu tenho opinião. Está muito boa, muito boa. E então, já foram à água? Espetacular a água. De 1 a 10? 78. 78, porque é o número 78? Porque é a temperatura da água. Então, o sol está bom? O sol está ótimo. Marcas são essas na cara, diz-me lá. É muito sol. Foi muito sol. Ego e feitos gatos na praia. E aqui estás a apreciar aquele jogo. Como é que está a correr? Está a correr bem. É um jogo muito pouco original, porque quem tem medo de balões é um bocado complicado. Quem é que tem medo de balões? Tens medo de balões? Não gosto de rebentar os balões. Ai, não gostas de pôr em cima das pessoas a rebentar balões? É um bocado complicado. Não gostas de pôr em cima das pessoas? Não gosto. Não. Não gosto de me pôr em cima das pessoas. O gato na praia, está a ser uma experiência positiva? Sim. É a tua primeira vez cá? Não, não, é a minha segunda vez. E então, estás a gostar? O ano passado, está a ser muito fixe. Eu estou a arbitrar aqui um jogo muito importante. É uma passagem dos candidatos ao título do handball. Então estás nervoso? Tenso e nervoso. Ansioso? Ansioso, tudo. Então é a primeira vez na gata na praia? É, de facto, é a primeira vez. Este ano é a gata na praia. Estás a gostar? Estou, obviamente, senão não estava cá, já viste a minha idade, 20 anos aqui a trabalhar. 20 anos? 20 anos, tenho 20 anos. A idade anos. É 20 anos.
É 20 anos, em minha idade, em cada perna, sempre positivo, independente. O pessoal está participativo? Está ótimo, o pessoal está a aderir, está de bem disposto, está agradável, está competitivo e vamos a isso. E trabalhado, achas que sol? Fantástico, é melhor que chuva. Obviamente. Ora está. É a gata na praia com sol, senão ela nos calda. Gosto mais de estar nas atividades, é mais fixe. A temperatura? A temperatura está em alta, estou aqui a morrer, estou com um escaldão que nem é bom. E a água? Está fria, mas está boa, é bom. Chamas. Espera aí que isto vai correr mal. Isto está a correr mal. Está a correr mal. Chamas de quem? Mais ou menos. Ainda estou um bocado a viver o assunto. E tu? Estás a curtir? Sai daqui, vais começar o jogo. Pá. É um grito. Inventem um grito. Queres gritar? Eu estou sem voz. Alguém te fez mal. Não, eu estou sem voz. Foi gritar. A minha mãe disse, não grites com as pessoas, elas podem levar a mal.